Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Calculando uma nova rota. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Recalculando.
Vamos encontrar uma nova rota. Mantenha-se à direita.
mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Rotatória, pegue a primeira saída.
Saia agora. Pegue a terceira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Aqui termina o percurso.